Olá amigo, olá amiga, sejam bem-vindos a esse programa Saúde Sobremesa, sou o Dr. Walter. Nós vamos fazer novas sobremesas que tem encantado muita gente e que está contido nesse livro de minha autoria. Nós vamos apresentar duas receitas, uma se chama Smoothie, na página 60, e a Pina Colada, na página 62. Muito bem, agora vamos fazer uma receita que tem revolucionado dentro da minha família. Nós temos experimentado vários tipos de sorvetes saudáveis que tem nos Estados Unidos, e só que não bate com aquilo que nós vamos fazer agora. A partir do momento que nós soubemos fazer esse sorvete, meu filho não deixa mais em paz de fazer todas as noites para ele. Então, certamente você vai ter a mesma experiência que eu tive com meu filho. E é muito simples para fazer o sorvete. Você congela frutas, você pica as frutas das quais você quer fazer o sorvete. A massa base do sorvete é a banana. Banana congelada. E então, todos os sorvetes, qualquer sabor que você quiser fazer, seja de morango, de pêssego, de amora, de graviola ou de açaí, a massa base vai ser sempre banana, porque a banana vai dar aquele creme do sorvete. Então, nós vamos utilizar esse banana congelada e vamos pôr isso no liquidificador. Então, já foi congelado na noite anterior. Foi picado antes também, para facilitar o trabalho do liquidificador. Se eu tiver aquela máquina que se coloca banana inteira e já sai sorvete, tem no mercado para comprar também. Se não tiver, aí você faz com o liquidificador. Pronto, daí mais ou menos metade do copo do liquidificador se coloca a banana congelada. Muito bem. Aí você coloca mel para adoçar. Aí coloca um pouquinho. Aí você acrescenta quando for necessário. Aí você escolhe, pode ser morango ou abacaxi. No caso, vamos fazer com morango primeiro. Muitas vezes nos mercados se encontra frutas congeladas para comprar. Então aí não precisa fazer todo esse trabalho de picar. Né? Vamos ver se o liquidificador vai aguentar. Aí depende da tua máquina, se pode fazer isso, né? Agora, você está vendo como está o leite de coco, tem uma nata em cima, é o tal de creme de coco. Você pode utilizá-lo e você acrescenta, ok? Então, vamos colocar um pouquinho para dar o começo, para facilitar o trabalho do liquidificador. Muito bem. Vamos ver se ele aguenta.
Às vezes tem que ajudar, mas tem que tirar um pouquinho do fundo, porque não chega até lá. Só fica batendo num só e não bate nos outros. Pronto, vamos ver. Aí, vamos lá de novo. Caso precisa for, você coloca mais creme de coco. Vamos tentando com isso que tem. Você tem que pegar a fruta e separar os pedacinhos para facilitar o trabalho do liquidificador. Agora podemos acrescentar o que sobrou, aí vai dar conta. Pronto, vamos continuar. Ó, então esse é o ponto, você pode comer como sorvete. Né? E só que nós estamos fazendo a receita de smoothie, então temos que fazer mais líquido. Então vamos colocar mais leite, e por isso com leite vai precisar um pouquinho mais mel, para deixar mais líquido, como smoothie. Aí, como smoothie você pode tomar como um canudinho grosso. Né? Mexe bem para baixo primeiro, para facilitar o trabalho do liquidificador. Pronto, aí ó. Esse é o smoothie, onde desce mais fácil, né? Aí vamos ver se tá bom. Muito bom. Todos são convidados a experimentar, né? Agora vamos pegar. Tiramos. Vamos deixar mais visível para todos. E ó, aí fica já. Olha só. Olha só como ele está ficando bonito, não é? Quem não gostaria de experimentar isso? Que filho não ia gostar de tomar isso, uma coisa saudável, feita na hora? Que não tem açúcar, que não tem leite, não tem ovos. E uma coisa simples, feita com frutas congeladas. Agora nós vamos fazer o próximo, de pina colada. Bom, agora vamos fazer a pina colada.
É também muito simples, como eu tenho feito em morango. Só que agora a pina colada, sempre com esse nome, tem a ver com os ingredientes de abacaxi e coco. Você já ouviu falar a bebida que se chama assim, mas aqui não é alcoólico, com certeza. E nós vamos utilizar como a massa base, como sempre, a banana. E olha, uma observação muito importante, não precisa encher o teu copo de liquidificador, senão pode sobrecarregar e você perde o teu liquidificador. Tem que levar em consideração a potência da sua máquina. E aí você usa o abacaxi dessa vez. Eu sempre pergunto na aula culinária o que eles preferem primeiro, morango ou abacaxi. Eles sempre preferem, dizem morango. Mas depois de experimentar isso aqui, eles disseram, não, eu devia ter pedido primeiro de pina colada. Muito mais gostoso do que de morango, incrível que pareça. Muito bem. Não vamos sobrecarregar muito. E aí vamos colocar o creme de coco. E aí vamos colocar mel. Só um pouquinho, porque o abacaxi é bastante doce. Pronto. Experimentar, se está no ponto. Muito 10. Agora vamos despejar isso também no copo. Aí, ó. Está no ponto certo. Ou o ponto que você quer, você pode fazer mais grosso ou mais líquido. O sabor é igual, não depende da consistência. Pronto, esse é a pina colada. Isso pode fazer como sobremesa ou teu jantar. E é uma coisa que te nutre, e abacaxi tem propriedades anti-inflamatórias também. Ele possui a enzima chamada bromelina, que muita gente já fez uso para combater a inflamação e tem beneficiado de curar muitas doenças inflamatórias. Aqui fica então a dica da pina colada. Espero que você goste de desfrutar isso em sua casa, com sua família. E muito obrigado pela sua companhia. Até a próxima. Que Deus te abençoe.